Olá, tudo bem? Meu nome é Diego Bevilacqua. Estou aqui para falar um pouco sobre o artigo que eu preparei com a Ana Cristina Peixoto Figueira. O artigo chama-se Podcast Divulgação Científica, Levantamento Exploratório dos Formatos dos Programas Brasileiros. A ideia principal seria explorar exatamente esse campo dos podcasts de divulgação científica no Brasil, considerando que o podcast, apesar de não ser uma mídia recente, é uma mídia que vem experimentando um crescimento muito grande nos últimos anos. Já vinha crescendo antes da pandemia e durante a pandemia estima-se que teve um crescimento maior ainda, dobrando a sua base de ouvintes, sendo que um dos assuntos preferidos, né, dos ouvintes que buscam podcast aqui no Brasil é exatamente os temas de ciência e saúde. Ainda é um campo pouco explorado pela literatura de divulgação científica. Você tem tido algumas pesquisas no campo de podcast, mas olhando a mídia de uma forma ampla, a gente sentia que faltava um olhar específico da divulgação científica para entender como esses ambientes têm sido utilizados tanto por grandes instituições de pesquisa, universidades, que têm ampliado a sua produção de podcasts, mas também o que tem sido talvez uma das características mais interessantes dos podcasts brasileiros, reflete um pouco o movimento mundial, que pela simplicidade da sua produção e rapidez, acaba sendo uma ferramenta que permite o ingresso de muitos divulgadores independentes que não estão vinculados necessariamente a grandes instituições e, principalmente, também incorporando novas vozes da ciência e permitindo construções, inclusive, mais coletivas no campo da divulgação científica em relação a outras mídias tradicionais, como YouTube, blogs, que sempre apresentavam uma comunicação muito endógena da ciência consigo mesma. O objetivo da pesquisa era identificar quais formatos de podcasts de divulgação científica produzidos no Brasil são mais predominantes, quais são os de maior interesse do público assinante, como a gente trata o ouvinte de podcast. Para atender esse objetivo da pesquisa, a gente procurou identificar quais são os programas de podcast de divulgação científica brasileiros a partir de determinados critérios. Para isso, a gente definiu que seriam os programas que trouxessem em sua descrição palavras chave como divulgação científica, cientista, pesquisa científica, popularização da ciência, ou então trouxesse entre as suas tags a palavra ciência. Pegando esse recorte, a gente então conseguiu chegar a um número de 69 podcasts, e dentro desses 69, a gente precisou fazer um outro recorte por conta do tempo que a gente tinha para apresentar esse trabalho. E aí sim, a gente pegou três critérios: popularidade, ou seja, programas que tinham mais plays, mais reproduções, longevidade, aqueles que estavam há muito tempo na podosfera sendo escutados, e regularidade na sua produção. Ou era mensal, ou era semanal. E aí nós chegamos a um número de 37 programas. Depois, na segunda fase, a gente parte para a coleta de dados. E aí foi o que a gente definiu, que a gente ouviria três episódios de cada um dos 37 programas. Por que ouvir mais de um episódio? Porque dava para a gente uma possibilidade de fazer comparação dentro da mesma produção. E aí nós ouvimos, então, 109 podcasts no total. 35 foram três episódios e dois programas com dois episódios apenas. E aí, então, a gente partiu para essa coleta de dados, que foi a escuta. E quando a gente ouviu na coleta de dados, a gente resolveu categorizar. A gente colocou como categoria a descrição do programa mesmo, duração do episódio, o produtor, o formato, obviamente, que a pesquisa se trata disso, e alguns outros dados que a gente pôde categorizar também. A terceira fase já é a análise desses dados. A gente procurou focar na área de conhecimento dos podcasts, nos produtores e o formato que eram os mais predominantes nessas produções. Como resultado, você tem uma vasta produção de podcasts, formatos diferentes, e os formatos, eles vêm do que a gente já tinha de formato que vem do meio rádio. Então, você tem entrevista, bate-papo, pergunta e resposta, tem o storytelling, que é a narração, uma contação de história. A gente percebe, então, como resultado, que o formato que é mais predominante é o bate-papo, é o que se chama MesaCast. A entrevista é o segundo formato que predomina, o que fez a gente perceber que existe aí, possivelmente, o interesse das pessoas de se informar ou de se entreter através de uma conversa mais descontraída. Um outro resultado que essa pesquisa trouxe foi que as universidades, a academia, ela é uma das principais produtoras desse conteúdo. E aí é interessante porque não é só a faculdade de comunicação. O podcast, ele é uma excelente ferramenta, inclusive, para divulgação científica, porque qualquer pessoa pode ser um divulgador da ciência. Aliás, a área de conhecimento que é mais trabalhada nessa podosfera, pelo menos no âmbito da divulgação científica, é a biologia. Então, a universidade, de fato, é o principal produtor ainda. E, em segundo lugar, vem os produtores independentes.
independentes, pessoas que não têm o apoio de uma instituição, mas que se reúnem para fazer aquilo. Então, a pesquisa trouxe para a gente essa possibilidade de que existe o formato, aparentemente, de maior predileção para se ouvir conteúdos de ciência, e você tem uma vasta produção que está aí a seu dispor, com pessoas podendo tanto produzir quanto também estando do outro lado, ouvindo essa produção toda.